Olá, boa tarde a todos. Eu venho aqui agradecer a emenda impositiva feita pelo Joaquim da Aposentadoria e do Lucas da Saúde, a qual nos veio ajudando muito esse ano aqui agora. A gente conseguiu freezer, conseguimos comprar cafeteira, conseguimos comprar garrafas térmicas, conseguimos comprar armários, conseguimos fazer várias coisas aqui. Então, desde já, agradeço aos dois vereadores. E quero contar nas próximas emendas impositivas com os demais. Um abraço a todos e a Defesa Civil, somos todos nós juntos.